Obrigado, boa tarde e sejam bem-vindos para mais um vídeo de Conan Exiles Age of War, capítulo 3. Neste vídeo estaremos entrevistando, peço imensa desculpa, ok, entrevistando Caifeus, um dos nossos construtores e vildas aqui do nosso servidor, amigos do Conan, ok, gente? Gente, antes de avançarmos com esta entrevista, eu vou fazer uma série de entrevistas, bem como também a última construção que ele fez aqui no servidor, foi magnífica e foi um Monte Olimpo, não é, Vítor? Ele chama-se Caifeus aqui no nosso servidor, mas o nome dele é Vítor. Ok, eu conheci-o através do Facebook, num grupo que temos em comum, que é o Conan Exiles Brasil, não é? PS4, PS5, ok? E desde então até vi as construções que ele tem feito e ele teve-me a mostrar, fizemos amizade aqui na PSN e eu adorei o modo da construção dele. Falei com a dona do servidor, a Mariana, ok? E ela não se importou e ela desde então tem feito aqui um lindo trabalho. Estamos mesmo em frente aqui a uma das mega construções que ele fez, fora aquela que me fez ontem lá no meu servidor cooperativo, ok? Ele também chegou a... eu adorei, desde já quero agradecer-te por teres feito. Nas suas mãos aquele foi bastante simples, mas mesmo assim é a minha gratidão por teres feito. Gente, está um absurdo isto, ó, eu quero que vocês vejam um bocadinho da... Estamos aqui mesmo na porta da entrada da construção. Queres falar um bocadinho e como é que se chama, qual é a tua fonte de inspiração? Ok, vi que também utilizaste quiloniano, alguma coisa de quiloniano, não é? Não foi quiloniano, foi Argos, não é? Principalmente Argos, não é? Para fazer esta construção do Monte Olimpo. Não, está magnífico. Fala-nos um bocadinho da tua inspiração, ok? Bom, então, primeiramente, bom dia, né? Eu sou brasileiro, daqui do estado do Rio de Janeiro. Sou casado, tenho uma bebê de 7 meses, vai fazer 8, então meu tempo realmente me encurtou bastante, mas eu sou um grande amante de Conan. O Conan lançou, se não me engano, no ano de 2017, e eu fui comprar em 2018. Quando eu conheci o Conan e me apaixonei pelo modo de construção do jogo, veio evoluindo, né, ao longo desses anos, foi evoluindo bastante hoje, graças a Deus, está de uma forma muito boa para se construir, né, e tem muitas opções para construção, enfim, então eu vim treinando ao longo dos anos, comecei treinando com Yamatai, que é um tema que eu gosto bastante, né, o tema japonês. Fiz grandes vilas em Yamatai, gosto da temática. E depois eu comecei a ir para outras construções, né, para ir me aperfeiçoando. E eu sempre parto do princípio, quando eu... O Conan, ele se inspira, as suas DLC, ele se inspira em raças, né, em como eu posso dizer, coisas resistentes, né? Sim, e os NPCs, Vanir, sim. Eles vão se inspirando em coisas assim, por exemplo, Argos e Aquiloniano é inspirado nos romanos, nos gregos. Sim, exatamente. Yamatai, Kitaniano é inspirado nos japoneses e chineses, exatamente. E assim por diante. Então, quando eu comecei a pensar em construir a parte aquiloniana, a parte argosiana, eu busquei fontes, né, romanas, fontes gregas, olhei construções, como é que eram feitas e tudo mais, fui salvando algumas imagens, fui treinando, e depois me surgiu a ideia de criar um Monte Olimpo aqui no servidor, né? Não só nisso, já vim treinando há muito tempo.
Pois, não, por acaso, gente, vamos caminhando para vocês verem as formas que ele... Gente, uma das coisas que eu estive a ver aqui é que ele usa um bocadinho, vocês vão reparar que algumas das coisas que não é possível, certos pilares, certas coisas, tipo vocês colocarem flores em vasos e essas coisas, e também pôr fogo debaixo dos assentos, coisas que eu até nem eu aprendi, tu vais ter que me ensinar, não é? Ok, oh, gente, está muito bonito esta entrada. Esta é a entrada principal para o Monte Olimpo, e ela demorou algum tempo desde que ela está aqui. Ele começou a fazer, e eu disse-lhe para fazer aqui uma construção, ok? Estamos a pretender fazer outras, mas aqui esta entrada está lindíssima, ok? Sim, sim. E olhem as escadarias. Bom, essa aqui já é uma ideia, é colocar esse pinheiro dentro desse pois, jarro aqui. Aqui, é gente. É uma ideia que eu testei, deu certo, e aí fica bem bonito usar esses jarros com esse pinheirozinho aí. Vai ter que ensinar a maltinha como é que se faz isto. Nos próximos vídeos vamos ter que ensinar, porque o conhecimento não, nunca pode ser para nós. Ok? É verdade. Não é? Temos que passar para os próximos construtores, não é? Ensinar Sim. como é que se faz, porque eu acho bastante interessante. Fala-nos aqui desta entrada, está lindíssima, não, e a vista é magnífica. Esse é o corredor principal, né, da entrada. Aqui você também já pode ver uma outra situação, que é o pilar e usar o braseiro em cima dele para criar como gente, se fosse um poste de luz. Aqui, não é? Isso. Aqui, ó. Esses braseiros, eles se encaixam perfeitamente e tem a cor dourada, né, que combina com o pilar. Com o pilar, não é? Isso. É uma entrada bem simples, um corredor bem simples, na verdade, né? Usamos os arcos romanos e gregos, né? Aqui nós falamos argosianos e aquilonianos. Eu também sou muito fã, gente, sou muito fã de arcos, por causa também tem algumas estruturas, inclusive até de decoração, não é? Tipo, outra que também eu adoro é a turaniana, que eu acho lindíssima, porque tem aqueles tons dourados, e eu acho que até, Sim. de certa maneira, dá para combinar um bocadinho de turaniana aqui com a de Argos. Não, está muito lindo. Bom, aqui aqui estamos é no átrio, saguão. Não é? O primeiro saguão, antes de entrar nas mansões dos deuses. Vocês vão reparar que para as partes externas que não fazem parte do templo em si, eu uso o piso aquiloniano azul. O piso argosiano, ele é mais dourado, eu uso para o interior dos templos, né, para representar o ouro, o poder. Aqui no teto vocês vão ver que eu juntei aquelas quinas de teto, juntei elas para fazer quatro e colocar o braseiro bem no encaixe central dela. É uma ideia maneira para ficar como se fosse uma estrutura criada para isso mesmo. Entendeu? Ok. Uma das coisas que se calhar os jogadores estão aí a perguntar, tu disseste que mais ou menos há quanto tempo é que tu jogas aqui o Conan, não é? Desde 2018, não é? E disseste bem que aperfeiçoaste as técnicas e uma das coisas que eu gostava de perguntar em termos de experiência como construtor, não é? Sim. Olha quem está aqui. Uma das nossas administradoras. Gente, esta é a Sónia, que é uma das nossas administradoras também. Ela está a nos ajudar também aqui. Bora lá.
Bom, esse aqui é o primeiro templo, né, que eu tive como inspiração. Eu gosto de colocar em ordem, assim, não de não, importância, tá muito mas... lindo. Uma das minhas preferidas foi esta. Uma das coisas que eu quero perguntar, me diz aí, dá para nós começarmos a gravar? Oh, gente, é lindíssimo. Para fazer aqui os vídeos vai ser fantástico. Olha, ali a Isabela a sentar. Vamos até lá, pode-nos explicar? Já estou a conhecer aqui algumas coisas que também eu tenho, não é? Isso. Bom, então, esse templo aqui é o templo de Hermes, né? Que na mitologia Hermes, é o Deus... É? Isso, Deus mensageiro, Deus da trapaça, Deus... Enfim, tem várias classificações. É, como ele é o Deus da mensagem, eu coloquei um templo meio inspirado em ventos, né? Com a abertura dos quatro lados, simbolizando os quatro ventos, né? Norte, sul, leste, oeste. Sim. Coloquei um pilar aqui no meio e usei essas estátuas de aves, né? Para cercar não, o pilar como se fosse uma coisa central. A coloniana, não é? Aliás, eu já tenho visto, não vou mencionar aqui, ok? Mas eu já tenho visto usarem isto até mesmo para fazer barcos, não é? Bem bonito mesmo. Fica muito, muito bonito. Já estou-me aqui a tentar inspirar, ó Vitor, fazer aqui uma mega construção do navio. Ia ser fantástico. Isso. Aqui é o trono, seria o trono de Hermes, e aí como o som ele controla, né? Quer assim, sentar? Sugeridamente, ele controla os ventos, né? Então são quatro tronos e aí são quatro. É muito lindo. Eu inspirei assim, quatro características dele, né? De como Hermes talvez se pronunciasse, né? Então. Eu coloquei esses quatro tronos assim. Não, cada tá um muito lindo, muito lindo mesmo. E o do demais é mais enfeite mesmo, cria um templo bem aberto, assim, para... Usaste também as fontes, não é? Isso, as fontes, e mais para enfeitar mesmo. Okay. Agora eu te pergunto, você quer ir para a lateral ou quer ir lá para a parte de trás e subir e depois descer? Eu acho que é melhor sempre subir e depois descer. Ok. Estás à vontade, ok? Bom, vamos daí continuar. Daqui, isso, eu criei mais uma passagem aqui, né, usando... Ah, sim. É, nas primeiras construções que eu fiz, eu colocava embaixo dos templos colunas gigantescas até lá o chão. Só que eu vi que isso, além de ficar crashando muito, né, criar muito... Muito lindo, eu acabei criando aquelas colunas verticais ali, grudadas no próprio, na própria montanha, tá vendo? Sim. E isso aí dá uma inspiração de que é algo realmente... Isso foi propositado, aquela coluna ali? Não é por acaso tá para suportar toda aquela parte de cima, não é? Tipo como exatamente. Se fosse um braço, não é? Foi propositado? Exatamente. Foi proposital, eu criei aquilo ali como se, né, aqui é o pilar central, o templo mais alto lá que nós vamos ver é o templo de Zeus, né, que é o pai dos deuses, então ele tem o poder, né, de sustentar tudo, e esses braços foi essa inspiração, né, o poder dos deuses sustentando o próprio templo. Tá muito, muito... Esse templo daqui de cima é o templo do deus da guerra, né? Do Ares. Uhum. É, quando você vem por aqui, queres na verdade, você contar tá... um bocadinho da história dele? E eu, como sou muito leiga em mitologia grega, não é? É, essa aqui é a parte de trás do templo, na verdade, né? Ares é o deus da guerra, né? E ele tem uma rivalidade com Atena, por ter nascido depois e ser a deusa da inteligência. E da estratégia, só que Ares, sendo o deus da guerra primordial, ele é o deus da guerra, como eu posso dizer, o deus da guerra brutal, né? Aquele que derrama sangue, ele não tá nem aí para nada, ele vai batalhar, vai destruir tudo, é isso, para isso que ele serve. E isso é a rivalidade dele com a Atena, que é a filha preferida de Zeus, que ela também é a deusa da guerra, porém é da guerra e da estratégia, da sabedoria. Por isso que o símbolo dela é uma coruja. Já ele é uma lança e escudos, né? E aí o templo dele eu faço com duas entradas,
Por acaso mesmo, eu gostei, achei interessante essa colocar duas entradas assim. E aí eu coloco o leão, que representa poder, né? E algumas estátuas com espadas, enfim, que representam os guerreiros e tal. E coloquei esse tapete também de leão. Coloquei o trono dele sendo o trono do próprio leão ali, né? Tu acha que é o trono, não é? Mas eu acho muito bonito. Gente, olhem só para este divã real aquiloniano. Eu acho que tem tudo a ver, por causa o leão domina a força, não é? Isto vai de encontro à história de Ares, não é? Isso, Ares. Combina bastante com ele essa questão, né, de força e tudo mais. E também usar estas estátuas, não é? E aí eu usei aqui dentro os alicerces como colunas para representar força, né? Exatamente, como sustentação. Mais brutas, né? Coisas mais brutas e tal, então... Como ele é um deus assim de guerra, brutalidade, eu usei assim, o templo dele é todo cercado por essas. Aqui já é argonauciano o telhado aqui. Sim, é argosiano. Eu uso coisas argosianas e aquilonianas, mas no geral argosiano. Né? Ah, ok. Não, tá muito bonito. Se vocês repararam, viu a diferença do piso aqui, argosiano, pois, aqui, piso dourado aqui, e já do lado externo. Aquiloniano, pois. Aquiloniano, né? Tá muito bonito. Mas eu acho que combinam de certa maneira, Vitor. Sim, combina. Na verdade, essas duas DLC elas foram feitas para se combinarem mesmo, né? Uhum. Assim como a Aquitaniana e a Yamatai, elas foram feitas para se combinar. Aqui eu coloquei só uma estátua mesmo para enfeitar. Né? Aí, olha, uma outra ideia é colocar um braseiro aqui e uma estátua argosiana em cima. Não, é muito bonita esta estátua, muito, muito bonita. Dizem que ela representa a Vênus, né? A deusa da... Agora outra pergunta, como é que tu conseguiste colocar aqui a estátua em cima do fogo e em cima do braseiro? Vai ter que me ensinar. Eu vou testando as colocações e aí acaba encaixando. Está muito original. Outra coisa, posso te perguntar, desculpa lá, é uma curiosidade minha, mas eu acho que com toda a certeza toda a gente vai comentar lá no vídeo. Isto são duas coisas distintas, não há caldeirão com cipestre, isto é cipestre, não é? Então é aquela situação lá de baixo, você usa o caldeirão normal, esse caldeirão. Sim. E você usa o pinheiro e você encaixa direitinho aqui em cima que ele fica. E tu consegue? De boa. Sim, ó. Que top! Eu tenho que começar a ver como é que se faz. Não viram, pessoal? Esse é o único pinheiro que dá para fazer isso. Na realidade, aquele outro pinheiro mais comprido, ele não encaixa. Caldeirão, não é? Aqui. Isso, ele fica na aba de potes e jarros. É aquele pote caldeirão de ferro. Decorações. Deixa eu ver aqui. Assentos. Espera aí. Potes e jarros. Aí você vai. É o primeiro lá. É o primeiro? Sim. Depende. Há coisas que eu não tenho aqui, olha. Depósito, luzes, agricultura, bares, barris não é? Ok? Espera ele aí. Tá, tem em aqui, potes e jarros. Tem aqui potes. Mas eu acho que não tenho esse. Não tenho. Mas vamos adiante, depois eu vou ver onde é que tem potes, só tem louça, não tem potes. Ah, tem potes, é caldeirão de ferro, é aqui? Isso. E depois? Ah, o cipestre, né? É o cipestre, não é? Isso. Ah, tá aqui. E aí você coloca ele direitinho dentro.
Eu não consigo. Tem que ir mexendo pra ele poder ficar encaixado bem no meio mesmo. Gente, vocês viram, tem que dar aí, mas não dá, não tô conseguindo. Não vale a pena. Vamos adiante, ok? Depois tem que testar. Depois a gente, vocês têm que continuar a testar até conseguir encaixar. Essa é a ideia, não é, Vitor? Isso, é. Tem que ir testando, tudo é um teste. Esse aqui é o templo de Atena, né? O que Atena. Eu acabei de falar, né? É a deusa da sabedoria e da guerra também. Uhum. Usei as estatuetas de escudo e lança, que representa bastante ela. Né? Que ela nasceu com uma. Ela nasce com uma. Na verdade, na mitologia, ela nasce trajando uma armadura. E ela diz na mitologia que ela saiu da própria cabeça de Zeus. E já trajando uma armadura, um escudo e uma lança. E aí eu coloquei esses fogos aqui, achei, ficou legal um corredor com esses pilares de fogo. E também os tapetes, não é? Isso, os tapetes que foram uma colocação. De certa maneira, como é que eu ia dizer, estes tapetes vermelhos significa também na tua ideia de sangue, né? Como ela é a deusa da sabedoria e guerra, não é? Isso, é não sangue, é? Realeza, né? Tudo. Sim. Puxado para isso. Aí eu criei esses pilares aqui em quatro alicerces, dando um espaço para um e colocando a estátua de uma mulher, né? Que aí representa ela como uma mulher da sabedoria, vê que ela tá com pergaminho na mão. Então ela é a deusa da sabedoria e da guerra, né? Isso representa bastante ela. E aqui também no teto vocês podem ver que tem aquela mesma situação que eu falei lá embaixo, sobre juntar as quatro quinas para colocar os braseiros. Isso vai ter Fica muito bonito. E aí aqui o templo dela é bem mais simples, mas também passa a mesma ideia de oponência, né? Aí a cadeira dela, dourada, e o guerreiro com a espada, representando. E é o trono zamoriano, não é? Eu não vejo de que venha outra vez no bazar para a gente poder comprar. Aliás, o estilo daqui do Vítor é totalmente diferente, ainda que haja um certo encaixe e complemento, não é? Porque eu adoro tudo que seja vilarejos, mas aqui o Vítor tem uma coisa, uma capacidade de improviso para fazer. Enquanto estava assistindo a ele tinha aquela maneira rápida de construir, e eu digo, jamais, em hipótese alguma, fazer isto. Nunca na vida, não tenho essa capacidade. O meu estilo de arquitetura ou construção é mais para na mediana e mais vilarejo, tipo vilas. Tudo é um treino, né? A gente vai treinando e vai aprendendo. Ô Mari, eu vou pedir só pra você dar uma pausa aí no vídeo, só pra me dar uma olhada aqui na cozinha. Ok, gente, ó, vamos fazer assim, melhor. Vamos dar uma pausa e eu vou parar aqui o vídeo e vamos fazer, continuar ao longo, esta vai ser a primeira parte, porque até se calhar vai ficar extremamente extenso, e como também é que o Vítor tem uma bebê, não é? Acho que são 7 meses, não é, Vítor? E isso vai fazer 8 agora, em fevereiro. Vamos postar esta primeira parte, até vai ser benéfico aqui para o canal, não é? E vocês vão querer saber mais e mais e mais acerca desta construção. Vai despertar curiosidade aí. Exatamente. Não queremos pôr tudo de uma só vez, não é verdade, Vítor? Que vamos fazer? Ok, porque tem muita coisa para a gente explicar, ok? E senão o vídeo vai ficar extremamente extenso. Vamos parar aqui e lá para quarta-feira, o que é que tu achas? É, sim, qualquer possibilidade que a gente tiver durante a semana aí, a gente vai fazer. Exatamente. Assim. Lembrando que também durante a semana, eu só chego a casa por volta das 9 horas da noite, mas vamos pondo aqui, fazendo mais ou menos 10 a 15 minutos de vídeo, ok? Isso. Para a gente poder, então, neste caso, continuar com a segunda parte, e se houver possibilidades de a gente fazer 20 minutinhos,
A gente depois avisa aqui na aba da comunidade, ok? E me digam aí o que é que vocês acharam da pessoa daqui do Vítor do Caifios. E façam aí as vossas perguntas, que nós teremos imenso gosto, mas imenso, imenso, imenso gosto em vos esclarecer, ok? Fiquem à vontade para comentar. Ó, vamos nos despedir e eu vou tirar um beijinho. E até o próximo vídeo, gente. Tchau, tchau. Até, pessoal.